E aí, meus bidos mercenários, e aí, meus bidos psicopatas. Bom, galera, hoje eu estou aqui para falar sobre uma HQ que eu não esperava me agradar tanto quanto acabou agradando. Uma HQ que se trata da origem de um vilão muito famoso nos quadrinhos do Demolidor, nos quadrinhos da Marvel como um todo, dependendo do que você tiver lido da Marvel até então, e que foca bastante no passado dele de um jeito diferente, de um jeito inesperado, pelo menos. É um quadrinho que eu sempre olhei a capa, nunca me interessou, eu sempre passei muito distante, até que um dia eu vi ele por um preço de 10 reais. Eu falei, ah, mano, 10 reaisinho? Ah, beleza. Dinheirinho de merenda? Ah, tranquilo, irmão. Paguei, comprei, levei pra casa e falou, um dia eu leio aí. E agora eu acredito que essa HQ tenha se tornado oportuna de acordo com um vídeo que eu estou planejando soltar ainda esta semana. Um vídeo muito especial, daqueles que eu gosto de fazer e que vocês, quando assistem, elogiam bastante. E que eu espero que vocês estejam lá quando este vídeo sair. E que, enfim, se trata um pouquinho deste personagem. Por isso, eu estou aqui para falar sobre o que, eu achei de Mercenário Anatomia de um Assassino. Em vez de vaso, eu tenho este buraco no chão, o que poderia ser um problema se não tivesse me colocado numa dieta líquida e com muitos laxantes. Eles têm medo de que, se eu expelir alguma coisa sólida do intestino, possa matar alguém com ela. E eu mataria mesmo, só pra poder dizer que eu matei. Porque eu sou assim. Dois agentes são enviados para uma prisão de segurança máxima, mas máxima mesmo, para descobrir o do porquê o Bullseye, o mercenário, acabou destruindo uma prisão igualzinha à que ele se encontra do outro lado do país. E quais são os seus planos com o plutônio que sumiu? Assim, Daniel Way cria uma história fechada e não tão simples quanto parece para contar a origem desse grande personagem que marcou o universo do Demolidor e parece ter tanto a esconder mesmo suando não ligar por revelar informações também. Mercenário, felizmente, ganha mais profundidade, ao mesmo tempo que moral para ser destacado entre os melhores vilões da Marvel graças à escrita que, sabiamente, decide manter sua narrativa presa a um único ambiente, dando informações sobre o passado de Leonard enquanto aprofunda a trama principal, prosseguindo com a ideia de que quando o protagonista terminar de falar, teremos as respostas para tudo. E a grande sabedoria em todo o roteiro daqui está exatamente nas respostas não virem tão simples assim. Na real, ela exige sua atenção de tudo o que tem sido dito desde o começo, porque certas informações colocadas, que primeiramente soam curiosidades não fundamentais, ganham um propósito alarmante para a linha de chegada, conseguindo colar tudo o que estava solto e foi abordado de tal modo que não só soa como um filme focado em um serial killer no controle da situação, como um episódio da série feita pela Netflix com a ABC chamada Demolidor. Seja na esperteza em como contar essa história, ou pelo quão tudo consegue ser casadinho de forma que, quando acabe, você queira reler com o conhecimento do final. O quadrinho começa apresentando esses agentes entrando em uma prisão que, de cara, os faz passar por processos que faz você notar a força do local. Chegando lá, eles falam sobre quem cada um é e o objetivo de terem sido escolhidos para tirar as respostas do inimigo. Nessa, algumas informações sobre os prisioneiros, o que acontece se der ruim e as ligações sobre novas descobertas enquanto o interrogatório acontece, criam essa imersão na gente ao colocar pistas e ideias que vão ficar ali no seu subconsciente para retornarem com tudo ao gran finale, trazendo acontecimentos assustadores, ainda que esperados e até bem preparados, pois quando você pensa que vai seguir para um rumo, suas pernas são puxadas e você cai em uma situação que funciona muito a ponto de conseguir visualizar em live action, notando o posicionamento de quadros sem diálogos, apenas com as reações, expressando um lado cinematográfico que o levam a enxergar o tempo de corte das cenas e uma trilha sonora engrandecendo o que acontece. Isso sem contar o estilo do volume que trabalha uma investigação em um único local, que me remeteu às melhores obras audiovisuais que trabalham com este tipo de narrativa. Me lembrou obras, cenas, na real, memoráveis, como o Batman com o Coringa em Um Cavaleiro das Trevas, ou a Viúva Negra com o Loki em Os Vingadores. Me lembrou até mesmo alguns episódios bem especiais, como aquele específico de Brooklyn Nine-Nine em sua quinta temporada,
aquele da Jessica Jones em que ela prende o Kilgrave, ou até mesmo alguns bem maneiros de Demolidor, seja aquele em que o Fisk investiga o passado do Dex, ou aquele em que temos o Demolidor preso a uma conversa moral com o Frank Castle. Cara, eu simplesmente adorei esse quadrinho, me lembrou muito esse estilo e até mesmo me conseguiu fazer visualizar um tipo de filme ou de episódio assim, sabe? Não só adaptando esse quadrinho, como talvez um filme com uma pegada desse jeito, porque eu sou um cara que elogia bastante esse tipo de filme em que se passe um único ambiente. Só que normalmente é sempre a pessoa tentando escapar de algum lugar, né? Ela tá presa, ela se encontra presa, ela tá, sabe, podendo ser morta ou algo assim, e ela tem que escapar daquele ambiente. Mas nunca eu vi, pelo menos, um filme em que se tratava de você ter apenas uma investigação, uma conversa com um prisioneiro que vai levar a algum lugar. Tem Silêncio dos Inocentes, mas o filme não se passa inteiramente na prisão, né? Se vai para outros caminhos, então, enfim. É quase um Silêncio dos Inocentes, daria pra dizer. Aliás, nossa, eu pensei nisso agora. Silêncio dos Inocentes é uma boa comparação para com esse filme, com esse quadrinho também. Aliás, me relembrou até mesmo o quadrinho, aquele quadrinho maravilhoso, aquela edição específica e única maravilhosa do próprio Frank Miller, que ele fez na fase do Demolidor chamada Roleta Russa, em que o Demolidor tem uma conversa pesadíssima com um mercenário no hospital. E vamos lá, vamos falar o que esse quadrinho precisa que a gente diga. Que vilão este mercenário? A forma como a trama vai trabalhando seu psicológico, seu passado, dando razões para acreditarmos e desconfiarmos dele ao mesmo tempo, o jeito como ele mantém um sorriso no canto da boca transparecendo estar no controle da situação ou fingindo estar, ao mesmo tempo que soa ficar perdido e até descontrolado pela ideia do investigador não estar seguindo seu teatrinho e sim fazendo perguntas que instigam seu passado tenebroso, são todos movimentos de xadrez precisos sendo realizados para que o nosso interesse não seja perdido, a jornada seja bem contada, mesmo que em apenas 5 edições, e, superior a tudo o que comentei, ainda concretize um objetivo de engrandecer este vilão, que no final de tudo, felizmente vale dizer, não tem uma explicação formada para a psicopatia, para o jeito, para a habilidade absurda de tornar tudo uma arma. Ele simplesmente é, e isso só deixa tudo mais interessante, mais legal, assim como, mesmo que em poucas páginas, seja escancarado seu temor para com o Demolidor, que aqui não recebe um desenho, e sim uma sombra que diminui e destrói qualquer brilho no olhar do mercenário pela falta de controle que ele encontra ao lutar contra este herói. Tudo isso funcionando muito bem pela arte de Steve Dillon, que eu acho bacana. Não é um autor que me conquista muito, eu acho tudo muito burucutu nos desenhos dele, mas combina com um personagem escroto e anti-herói, que normalmente é onde ele se encontra, vide Constantine e Justiceiro. Porque se depender dos seus traços, dificilmente seremos conquistados por aqueles personagens, mas graças a um roteiro bem escrito, as coisas seguem para um outro caminho. Já aqui, estamos realmente falando de um vilão, então a ilustração consegue ser bem marcante e potente com suas cenas, suas expressões e seu modo de contar essa história de um jeito real, sem gente perfeitamente desenhada, mas com aquele aspecto cru que você não gostaria de encontrar no mundo real. Seu estilo casa muito bem com a história e mantém tanta personalidade que é difícil não ser impactado com certos quadros ou como chega em determinado quadro. O encadernado da Panini é demais. Mesmo que ele não tenha uma nota de editor, um prefácio ou um pós-fácio, ele tem uma capa dura que conserva uma história boa o suficiente para merecer este tipo de encampamento e não traz nenhum erro consigo, o que deixa o Davi aqui muito feliz. Não tem erro de gráfica, não tem erro de gramática, não tem erro de nada. Então é um volume que eu realmente não entendo por que ele é tão fácil de se achar, sabe? Eu acredito que pelo julgamento das pessoas igual ao que eu tinha, do tipo, ah, uma história do mercenário, será que, sabe, aquela coisa de você desmerecer uma parada que pode parecer qualquer coisa, uma coisinha boba, uma coisinha só pra ganhar dinheiro, tipo as revistas do Batman de querer contar o dia 1 de todos os vilões, mas não, tem uma história muito interessante, muito bem feita, com uma escrita muito cinematográfica que você fala, caraca, mano, o bagulho é outro nível e faz valer o nível de capa dura que ela recebeu, por assim dizer, sabe? Então, principalmente pelo preço de 10 pila, cara, esse é um vídeo realmente recomendando pra caso você encontre em vários sites, porque
pelo menos quando eu comprei, tava disponível em todos os sites possíveis, sabe? Era um quadrinho muito fácil de se achar. Então eu acredito que nada tenha mudado. Porque, simplesmente, Mercenário, Anatomia de um Assassino, consegue perfeitamente captar o espírito investigativo de um suspense para com o que está acontecendo, como vão conseguir respostas, quais respostas virão e como isso vai acabar. Sendo todas as questões respondidas até o final, criando uma história fechada e à parte, que continua com qualidade mesmo sem precisar de qualquer conhecimento de uma obra de super-heróis. Formando uma estrutura vilanesca marcante que ganhou uma origem que ninguém pediu, nem criou expectativas, mas entregou tudo. Cê é louco, eu escrevo muito bem. Se não se importam, eu vou me valorizar um pouquinho aqui. Cara, gosto muito de como eu escrevo o roteiro dos vídeos de HQs, porque eu escrevo como se fosse uma crítica de filme, uma crítica de série, uma crítica que você normalmente encontra pra filme, série, você não encontra tanto assim pra quadrinho. Normalmente a pessoa só pega o quadrinho, comenta o que ela achou, blá blá blá. Eu decido fazer um roteiro especial para os quadrinhos e eu normalmente saio muito feliz com eles. Não à toa eu acabei fazendo uma conta no Instagram, postando ali e tudo mais, mas com medo da conta do YouTube ser excluída. Então, mas aí eu parei e eu só espero que realmente essa conta do YouTube nunca seja excluída, porque a maioria dos vídeos de HQ eu faço com muito cuidado, com muito carinho, né, o roteiro das HQs, assim, pelo menos nos últimos 3 anos eu faço desse jeito. E eu acho muito merecido, eu gosto bastante, sabe? Normalmente no final tem esse teor meio filosófico, seja pra falar mal, seja pra falar bem. E eu sempre acabo de um jeito que eu falo, nossa, que bonito. Então, enfim, é isso. Quis me valorizar um pouquinho aqui. E aproveitar pra, sabe, com esse encadernado aqui, que cara, olha a finura disso daqui. Realmente, eu acho que R$20, R$10 é o preço que você deveria gastar. Mas que conteúdo bom, sabe? Tipo assim, mano, nossa, uma das melhores histórias de vilões que eu já vi. Daria facilmente pra bater de frente com um filme do Joker, por assim dizer. E eu achei isso daqui muito bom. Sério, eu não esperava gostar tanto desse quadrinho como eu acabei gostando. E me surpreendeu bastante. Tipo assim, eu estou afim de já reler essa história, sabe? Então, enfim, se você já leu Mercenário, Anatomia de um Assassino, comente aí o que você acha desse quadrinho. O que você concorda ou discorda dos pontos que eu comentei aqui. E o que você... espera, né? De algum review aí que eu possa fazer no futuro. Caraca, eu não esperava, eu não sabia muito bem o que falar a partir de agora. Mas enfim, é isso. Se você já leu, comenta. Se você não leu, tá aí uma baita recomendação para você adquirir quando você encontrar em alguma loja ou algum site com alguma promoção. Beleza? Então é isso que eu tenho para dizer. E além disso, eu só espero que, caso você tenha visto o vídeo até aqui, você confira o vídeo especial que eu vou fazer até o final dessa semana. É um vídeo que tá em planos há muito tempo e finalmente vai ganhar vida de acordo com uma nova produção da Marvel que está a caminho. Então, é tudo isso que eu tenho para dizer e eu agradeço demais para quem chegou até aqui. Valeu, falou!